E aí, pessoal, só uma pausa aqui para apresentar os serviços deste site, que ajuda muitos estudantes em resolver os exercícios que estão com dúvida, listas e tudo mais. Professores altamente capacitados e com inúmeras indicações. O assunto agora é empuxo. Então, aqui nós temos um problema em que ele fala do recipiente de um fundo, que tem um fundo plano de 600 newtons de peso. Então, o recipiente é este cara que está aqui, ó. Ele tem 600 newtons de peso, 0,762 de largura e 1,83 metros de comprimento. Então, ele está enxergando na parte do comprimento aqui na frente. E a largura é o que ele vai ter disposto nessa direção. Determinada a profundidade em que o recipiente flutuará na água. Então, aqui uma primeira condição. Quando ele contém um bloco de aço de 660 newtons. Então, o bloco de aço está aqui, ó, dentro dele. Então, 660 newtons. E ele quer saber qual é essa distância que ele vai estar em relação à superfície, né? A distância D aqui, ó, que ele vai estar em relação à superfície para poder flutuar na água. Então, aqui nessa primeira parte, fazendo o diagrama de corpo livre desse exercício aí, desse recipiente junto com esse bloco, o que que vai acontecer? Nós vamos ter, apontando para baixo, o peso do bloco. Então, aqui nós vamos ter o peso do bloco. Vou marcar aqui como P bloco. Nós vamos ter o peso do recipiente. Então, o bloco e recipiente vai estar apontando para baixo. E nós vamos ter, no sentido contrário, o empuxo ou a força de flutuação, como muitos lugares costumam chamar. Então, aqui eu vou chamar de empuxo. Com isso, a gente pode fazer o quê? A gente pode fazer a soma das forças tem que ser igual a zero. Então, nós podemos escrever o quê? Podemos escrever que empuxo menos, opa, esqueci de colocar aqui, o peso do recipiente. Empuxo menos o peso do bloco menos o peso do recipiente vai ter que ser igual a zero. No empuxo, nós sabemos o quê? Nós sabemos que ele é o gama vezes o volume deslocado. Então, o volume deslocado dentro desse fluido aí, né? Vou jogar o peso do bloco para o outro lado, vou jogar o peso do recipiente para o outro lado. Então, vai ficar peso do bloco mais o peso do recipiente. Peso do bloco, 660. Peso do recipiente, 600. Então, aqui nós temos o gama para esse material aí, ou melhor, para o fluido, que no caso é água, né? Aqui, 9.800 newton por metro cúbico. Então, vai ficar o gama da água, que é o fluido que está sendo colocado aí o recipiente, né, junto com o bloco. O volume deslocado, ele vai ter essa dimensão aqui de largura, né, que seria 0,762, né, e 1,83, com essa altura D. Tá? Então vai ficar 0,762 vezes 1,83 vezes a altura D, que é a que eu quero descobrir. Tem que ser igual a 600 mais 660. O gama da água foi dado, que é de 9.800, então vai ficar 9.800 vezes 0,762
vezes 1,83 vezes a altura D é igual a 1.260. Então, vamos fazer essa multiplicação. 9.800 vezes 0,762 vezes 1,83 vai dar 13.665,71. Então, 13.665,71, que multiplica a altura D, é igual a 1.260. Passando esse aqui que está multiplicando, passando para o outro lado, dividindo. Então, essa altura D, 1.260, dividido por 13.665,71. Isso aí vai dar uma altura de 0,09 metros. E coerente com relação ao que nós temos aqui, porque aqui nós temos uma altura de 0,48. Com essa altura aqui, que ela está abaixo da superfície, 0,09. Então, isso aí mostra o quê? Mostra uma coerência com relação ao resultado. Tem uma outra condição que o bloco ele vai ser suspenso abaixo do recipiente. Então, é uma outra condição aqui embaixo, ó. Ao invés do bloco estar dentro do recipiente, ele foi amarrado, colocado ali, ó, na parte de baixo do recipiente. Então, a primeira coisa que a gente vai ter que fazer aí é saber qual que é o volume, né, desse bloco aí. Então, com isso, nós vamos fazer o quê? Nós sabemos que o peso, no caso do bloco, então, o peso do bloco, ele vai ser o gama, no caso do aço, porque é um bloco de aço, vezes o volume de aço. Então, aqui nós temos o peso do bloco, que é 660. O gama dele é de 78.500 vezes o volume de aço que tem esse bloco aí. Então, vai ficar 660 dividido por 78.500. Isso aí vai dar um volume de 8,4 vezes 10 a menos 3 metros cúbicos. 8,4 vezes 10 a menos 3 metros cúbicos. O que vai acontecer aqui é um pouco diferente em relação ao que nós fizemos no item A. Por quê? Olha bem, esse recipiente ele vai ter o seu peso, que é de 600 newtons. Então, o recipiente aqui, ó, vai estar apontando para baixo. Então, eu tenho lá os 600 newtons do recipiente. Porém, ele vai ser empurrado, tá? Então ele vai ter ali um empuxo do próprio recipiente para cima. Então aqui eu estou colocando o empuxo do recipiente. No bloco vai acontecer a mesma coisa. Ele vai ter ali um peso de 660, que vai estar apontando aqui para baixo. 660. E vai ter o empuxo também, só que o empuxo desse bloco aí, né? Que vai apontar para cima. Então, isso aqui é uma coisa que a gente tem que fazer separado. Então, temos o empuxo do bloco apontando para cima. Com isso, nós podemos também montar o quê? Montar a equação de equilíbrio para esse caso. Então, soma das forças aí vai ter que ser igual a zero. Então, a soma das forças é igual a zero. Nós vamos escrever o quê? Que nós temos o empuxo do recipiente apontando para cima, então o empuxo do recipiente mais o empuxo do bloco menos o peso do recipiente menos o peso do bloco. Isso aqui tem que ser igual a zero. No caso, nós conhecemos o peso do recipiente, conhecemos o peso do bloco. Conhecemos o empuxo do bloco também, porque nós calculamos o volume agora aqui e o bloco está todo dentro da água, né? Então, nós conseguimos calcular aí qual que vai ser o empuxo desse bloco. Falta calcular quem? O empuxo do recipiente.
Então, no impulso do recipiente, o que que nós vamos escrever? Nós vamos escrever que é o gama da água vezes o volume deslocado, que no caso vai ser a mesma coisa do anterior, né? 0,762, que é o que ele tem ali de largura, vezes o que ele tem ali de comprimento, que é 1,83, vezes a altura D, que é o que a gente quer encontrar, tá? Então vai ficar gama da água vezes 0,762 vezes 1,83 vezes a altura D, que é o que nós queremos determinar. O impulso do bloco vai ser o gama da água, porque ele está submerso dentro da água. Então, aqui novamente, gama da água vezes o volume dele. O volume dele é o que nós encontramos aqui. Então, é o volume do aço, menos o peso do recipiente, que é 600, menos o peso do bloco, que é 660. Isso aqui tem que ser igual a zero. Então, nós vamos substituir lá o gama da água, 9.800. Vezes 0,762, vezes 1,83, vezes a altura D, mais 9.800, vezes o volume de aço, que é 8,4 vezes 10 a menos 3. Já vou jogar esse cara para o outro lado, vai ficar 1.260. Então, esse cara aqui, 9.800, vezes 8,4 vezes 10 a menos 3, isso aí vai dar 82,4. Então, esse pedaço dá 82,4. Com isso, nós vamos ter o quê? Essa multiplicação. Já vou marcar aqui, ó, 82,4 é essa multiplicação do peso da água vezes o volume do aço. Esse outro pedaço aqui, 9.800 vezes 0,762 vezes 1,83, isso aí está dando 13.665,71, que é exatamente o que nós encontramos anteriormente no item A, né? 13.665,71, que multiplica D, que é o que a gente quer descobrir, mais 82,4, igual a 1.260. Passando esse 82,4 para o outro lado, nós vamos ficar com 13.665,71, que multiplica D, é igual 1.260 menos 82,4, que vai dar 1.177,6. Isso daqui está multiplicando, vai passar dividindo, então essa altura aí, ela vai ser de 0,086 metros. Opa, 0,0. Deixa eu tirar isso aqui, tá errado. D é igual 0,086 metros. É uma diferença muito pequena entre o caso A, que o peso do bloco vai dentro do recipiente, e o caso B, onde o peso do bloco vai abaixo do recipiente. É uma pequena diferença. É mais um exercício conceitual para poder fazer aquelas aplicações relativas a empuxo. Espero que tenham gostado do vídeo, tenham entendido. Não esquece de fazer sua inscrição no canal e até o próximo.